galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou levar meu pai e minha mãe, mano, pra fazer compras de um jeito que eles nunca fizeram antes. Tá chegando o dia dos pais e eu, galera, sou uma pessoa que, eu confesso pra vocês, eu sou muito ruim assim com data, sabe? Eu sou muito ruim pra memorizar a data. E eu tô sabendo do dia dos pais já tem uma semana assim e eu tô tomando muito cuidado pra me não perder. E como o dia dos pais tá chegando, eu quero dar um grande presente assim pro meu pai, mas eu também quero dar um presente pra minha mãe. E talvez muita gente que chega aqui agora no canal e veio aqui dentro desse carro, tá ligado? Acha que, tipo assim, que eu vim de uma família rica, tá ligado? Mas, na verdade, mano, eu venho de uma família, assim, bem humilde. Pra quem não sabe, minha mãe, ela foi doméstica a vida inteira e meu pai, ele sempre trabalhou, tipo assim, na roça e tal. Só depois de muito tempo que meu pai conseguiu fazer um curso de auxiliar de enfermagem e virar auxiliar de enfermagem. E, tipo assim, eles nunca teve uma condição de ir numa loja e comprar bastante roupa, sabe? Eles sempre, tipo assim, compra o necessário. Por exemplo, agora que eu emagreci, eu notei que, tipo assim, que meu pai ficou muito feliz porque eu falei pra ele que minhas camisetas da Nike, da Adidas, da Lacoste, tava tudo grande em mim e que ele podia pegar pra ele. E aí ele foi e pegou tudo, tipo, muito feliz. Só que aí eu pensei, falei, mano, meu pai e minha mãe, eles nunca foram numa loja, nunca foram, assim, no shopping e compraram, assim, bastante coisa. A minha ideia nesse vídeo não é nem comprar bastante coisa, e sim presentear eles, porque eles são meus pais, eles me deram educação, eles me deram todo o apoio a vida inteira. E uma coisa que, tipo assim, que eu penso muito é que nesse mundo de internet, esse mundo que a gente é famoso, tem muitos seguidores, muitos amigos, tem muita gente do meu lado, mas se acontece algo grave, alguma coisa assim horrível, as únicas pessoas que vão estar junto comigo são os dois. Então, mano, eles merecem. Eu fico muito feliz de Deus ter abençoado meus últimos anos aqui no YouTube, meu trabalho ter dado tanto certo pra gente poder chegar num momento igual hoje aqui e fazer isso com os meus pais. Então eu tô muito feliz de poder ir lá fazer esse vídeo. Eu confesso pra vocês que eu não sou muito fã de escolher roupa, tá ligado? Mas eu tô precisando de roupa nova, e da mesma forma que eu tô precisando de roupa nova, meus pais estão precisando e merecendo muito mais ainda. Até porque quem me deu educação nessa vida inteira foram eles. Então, se for ver, mano, eles merecem muito mais do que eu, né? Bom, mas é o seguinte, vamos voltar lá em casa, vou buscar os dois e a gente vai pro shopping, mano. A gente vai pro shopping e eu vou fazer compras com eles, mano, de um jeito que eles nunca fizeram antes. Eu quero ver a reação dos dois, porque se tudo der certo, a gente vai voltar, mano, forrado de sacola, com roupa nova já no corpo. Eu vou até tirar uma fotinha antes da gente ir pro shopping e uma fotinha depois, tá ligado? Vai ser legal. Bom, vamos voltar lá em casa, levar os dois pro shopping. Partiu. Vamos lá fazer umas compras? Seu dinheiro, né? Hã? Seu dinheiro, né? Dia dos pais, né? Dia dos pais. Pode comprar tudo que quiser. Vou te dar um presente. Você tá fudido. Hã? Você tá morto. Tudo? Um shopping. Vamos dar uma passeada. Vamos deixar o Jack aqui, que senão ele vai morder os outros. Ó, você fica aí, viu? Já nós volta, Jack. Você vai com nós também, Eduardo? Eu vou, partiu. Vamos, vem cá que eu vou precisar da sua ajuda nesse vídeo, Eduardo. Vou precisar da sua ajuda, cara. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos lá. Meu pai já tá todo felizão ali, tá ligado? Só que ele nem imagina, mano, que eu vou passar dos limites, tá ligado? Tamo a bordo aqui, ó. Meu pai na baleia, minha mãe no copiloto. E vamos que vamos, né? Chegamos! Nossa, pai, que fofo, só máscara, né? Então. É que eu falei assim, vou comprar presente pros dois, porque os dois são meus pais, né? O dia do pai, mas... Comprar, olha lá, fica mais feliz que você, né? Vamos fazer o seguinte, vamos achar uma loja aqui, vamos começar a escolher umas roupas. Vou deixar pra filmar na hora que eu já estiver dentro de alguma loja. Vamos na primeira loja aqui já? Entra aí, entra aí. Entra aí, entra aí. Vamos deixar o pai chique, ó. Vamos arrumar um terno pra ele. Quer um terno ou não? Terno, pô, vou casar de novo, né? Vem, pai, vem, pai. O que é isso aí? Seu pai ama gravata. Ô, mãe, ele não tá com a cara que tá gostando, não. Vai dar bosta. Vai falar o seguinte, quer ver? Ela viu uma jaqueta ali. Acho que uma jaqueta vai gostar, hein? Jaquetona aí, ó. Ô, louco, pai, essa aí é chique. Eu vou pegar ela pra mim. Vamos ver, experimenta aí, vê se vai ficar boa. Não olha o preço, não, pai. Oxi, vai ficar olhando o preço aí por quê, doido? Eu gostei dessa. E aí? Ó, tô chique, hein? Você acha que ficou bom, velho? Hã? Boa. Ficou boa? Vamos ver na mão. Ó, na mão ficou legal também, né? Hã? Ah, tá certo, é tua, vai. Vamos escolher outra. Escolher outra lá, que dia dos pais, hein? Ó, a gente escolheu aqui a primeira, escolheu uma blusa. Vamos ver o que mais que tem ali. Tem umas camisetas aqui. Escolhe uma camiseta também.
Olha a camiseta aí, ó. Camisetinha. Nossa, essa aí bonita, pai. Essa verde. Ó, essa aqui legal, pai. Isso aqui é legal. Tenta lá, ué. Tenta lá, ver se ficar bom. Se ficar bom, nós já leva. O chão, ele tá perdido. Tá coitado. Perdidinho, coitado. Falta de calça, chegou ali. Eita, aí. Aí, pai. Aí, lá. Agora leva sim. Leva tudo, leva tudo. Sair daqui trajado, velho. Aí. Bom, vamos ver como é que nós escolhe aqui. Calça aí que você tá experimentando aí ficou grande. Gigante, eu tô magrinho, filho. É, filho, tá fitness, hein? Emagreceu. É, doido, hein? Meio quilo. Olha a blusa aí, vê se vai ficar boa. Ih, acho que ficou apertado, ficou não? Tá meio... Você tá meio fortão? Ficou apertado o boletom? Ficou? Vamos ver aqui. Ficou. Ficou apertado, pai? Eu acho que sim. Acho que não ficou. Ficou? Barriga cresceu. Ô, louco, você pegou minha barriga que eu perdi e colocou aí? Barriguinha. Ah, sei lá, eu acho que ficou bom, parece. Será que ficou tão apertado assim? Não, ficou não. Hã? Ficou não. Não? Olha lá. Gostou? Doida, não. Ah, eu acho que ficou bom, hein? Ficou bom, ficou bom. Só perder mais meio quilo. Agora e a calça, pai? A calça? Ah, tem que ser menor. Tem que ser a 40, a calça. Aqui, né? Então dá essa daqui. Tua moça, vou levar essa aqui pra ele, tá? Tá. Vê essa calça aqui, pai. Vê se vai ficar boa essa calça aqui. Tem que fechar, né? É, ué. E aí? Ó. Aí, ficou bom, não ficou não? Tá esticadinha? Parece que ficou bom, hein, pai? Vamos ver aqui na cintura. Ficou bom, hein? Tá aprovada? Opa. Então tira ela aí que eu vou colocar no carrinho pra nós, hein? Mano, ele vai cansar, velho. Ele vai cansar. Ele tá achando que ele não vai cansar. Não tá acostumado a experimentar roupa. Ele vai ficar cansado não. Já. Já. Ele vai desistir de tudo e vai embora. Ele vai falar assim, eu quero comer. Eu tô com fome. Não, pera aí. Não acabou, não. Experimenta essa aqui também, ó. Experimenta aí. Não. Vamos comprar roupa. Tiozão, vamos sair daqui nos panos hoje, filho. Você é mais caro que Lacoste, você é brabo, hein, pai. Você tem que tomar até cuidado para as mães não ficarem olhando demais pra você na rua e a mãe não dar uns tapas na orelha. Ela baixa a mão. E aí? Vixe, tá dentro. Ó, ai, patrão, hein? Você é louco. Não, nem tira essa, já vai com ela então, já vai assim. Vai assim já. Deixa eu tirar a etiqueta aqui, nós já vai com ela. Tiramos a etiqueta. Aí, já tá a etiquetinha da Guinha, velho. Já sai de polo aí já, né? Filé. Primeira sacolinha já aí na mão. Agora vamos ver se nós compramos uns tênis, né, pai? Uns tênis aqui nessa loja, mano. Vamos ver o que eu encontro aqui pro meu pai, tá ligado? Vamos experimentar, pai. Vamos ver o que nós acha. Mas esse aqui é legal, pai. Olha esse aqui. É da hora, hein? Igual o meu, pai, ó. É. Igual o meu, esse é bom? Experimenta, ó, vou pedir um seu tamanho ali. Qual? 37, 38. Escolhe mais um aí, escolhe mais um. Ó, esse aqui, ó, que bonito, hein? Ó. Esse aqui é bonito, hein? Esse aqui se eu não comprar, vou comprar pra mim. Olha isso, é bonito pra caramba. Hã? Não, esse aí eu não sei, hein? Isso aí não é a cara do meu pai, não, Eduardo. Acho que esse aqui é sua cara, hein, mãe? Qual que é o número que você tá calçando mesmo? Mesmo do seu pai. 37, 38? Vamos colocar aqui também. Esses dois, né? Vou escolher um aqui pra minha mãe. Tenho certeza que ela vai gostar desse. Ô, mãe, o que você acha desse tênis aqui? Lindo. É? Então tá. Aqui. Você consegue pra mim aqui, ó, desses três aqui, ó? Esses três tênis aqui, ó, 37, 38? Bora, vou ver pra você lá. Vem pra nós aí. Presente do dia dos pais aqui pra eles aqui, ó. Vamos ver se vai ter o tamanho, né, mano? Ô, pai, ele foi lá buscar o tênis, mas olha as calças que tem aí. Olha isso aqui. Rapaz, eu acho que vou levar um junto com você, hein? Acha uma aí legal aí. Vê uma aí que você vai gostar. Vai esse aqui? Nossa, pai, essa aqui. Nossa, essa aqui eu vou pegar pra mim, velho. Ó, galera. Nossa, outra calça aqui da Nike. Mas eu gostei mais dessa, hein? Aí, mãe, essa aqui? Falei, se não é bonita? Hã? Linda. Bonita, né? Tem aqui também umas camisetas, mano. Não sei se meu pai vai querer, tá ligado? Umas partes de camiseta. Tem um monte de camiseta louca aqui, velho. Aqui é da hora. Eu gostei da loja aqui, aí, mano. Aqui, mano. Ó, tanto. Azar do meu pai, né? Que não curte muito, né, mano? Azar mesmo. Não, mas na verdade ele gosta. Porque quando minhas camisetas lá ficou grande, ele ficou felizão. Porque ele queria as roupas da Nike minha de qualquer jeito. Nossa, mas, ó, massa. Esse vídeo aqui da hora que você tá fazendo por eles, hein? Não, mano, eles merecem. Eles merecem. Ó, vamos achar aqui. Vai querer uma dessa da Nike, não? Duas M aqui, vou levar pra ele experimentar, eu mano. Essa verde, que é a cara dele também. Vamos ver essas três aqui, né, pra ele. Gostaram, vai gostar. Vamos ver o que ele vai achar dessas camisetas aqui, ó. Pai, experimenta essas três camisetas aqui, ó, vê se vai ficar boa. Da Nike, você ficou felizão que eu emagreci lá as roupas da Nike. Foi tudo pra você, ó. Vamos comprar roupa da Nike nova. O negócio que sobrou de gordinho, não, velho. Você vai nem experimentar? O tamanho vai dar certo? Aí, essa aí, pai, essa aí é braba, hein? Então separa ela daqui pra mim. E essa outra verde, deixa eu ver. Nossa.
Nossa, essa aí. Nossa, vou roubar pra mim, pai. Não vai ter jeito. E essa outra? O louco. Nossa. O chão tá brabo. Daí, não, demorou. Leva, coloca aqui, dá um ficar apertado, você me empresta. Agora ele trouxe aqui os tênis, ó, pra nós ver. Vocês servem você, mãe? Vou tentar. Experimenta aí, coloca no pé aí, se serve. Esse modo mais é confortável. Ficou bom? Hã? Ficou bom, mãe? Agora aqui o do meu pai, minha mãe. Gostou desse? Já separa, mãe. Vamos ver aqui agora pro Chiquito, pro meu pai, velho. Esse Adidas é brabo, hein, pai? Esse tênis é top. Ele fica bem justinho, tá, pai, esse tênis? Tá muito apertado? Não. Não, tá filé. Tá bom. Ficou show, hein, pai? Sem meia não dá, tem que arrumar meia, pai. Aqui, ó, tem aqui, ó. Tô de presente. Aí, ó. Aí, pai. Ó, tem dois par de meia aqui já, hein? Uma curtinha e uma maior. Essa aqui é a curtinha, né? A preta é a curtinha, né? Ah, legal. Mãe, enquanto ele escolhe ali a meia, escolhe uma calça aqui pra você, ó. Ó, tem assim na Nike. Ó, eu acho que combina mais essas assim com ela, né? Ah, que rosinha pra mim. Ó, essa vermelha é legal, hein, mãe? Essa vermelha é massa, hein? Que, mãe, essa rosa da Adidas também, ó. Sua cara, hein, mãe? Mano, vamos continuar escolhendo as coisas aqui. Tem bastante coisa, tá ligado? Eu tô empolgadaço aqui porque eu também tô querendo escolher algumas coisas pra mim. E é isso, mano. Vamos continuar aqui. Já já eu volto com vocês pra mostrar aí o que a gente tá pegando. E no final desse vídeo, talvez eu revele quanto que a gente gastou hoje, tá ligado? Mas talvez no final eu revele. Meu pai escolheu aqui um shortão. Aí, pai, ó. Ficou brabo, hein? Da Nike Zero esse short. Ô, Eduardo. Tá com pressa. Já não tá mais aguentando, hein, mano? Tá, ele tá cansado de provar roupa já. Não. Isso aí, renovar o guarda-roupão dele. Vai, isso aí, vai escolhendo aí. Daqui a pouco, na hora que nós sair daqui da loja, eu vou mostrar pra galera o que a gente comprou. Já deu as sacolas. Aí. E se nós vai ter trocado de roupa, né, mano? Ó, o tênisão brabo aí, que é esse Nike, nervoso. Esse outro aqui também, nervoso. Esse outro aqui, nervoso. Mano, só tô perdidinho, velho. Galera, não vou aguentar, mano. Olha aqui esse tênis. Olha aqui. Nossa. Oh. Não, chega. Mas é. Oh. Oh my God. Oh my God. Meu Deus, que tênis bom. Nossa, esse aí é da hora, hein? Nossa. Só essa meinha aqui que não combinou, né? Porque essa meia aqui tá nova. Ó, tá nova. Olha lá. Nossa, tá Mike. Nova, Mike do céu. Que cê que é isso? Louco, aqui, mano. Tô. Oh, nossa, mano. Nossa, tá maluco. Fazer o seguinte, galera. Vou comprar esse tênis aqui pra mim, mano. Vou comprar esse tênis pra mim. E, meu Deus do céu, tô ficando com medo do final dessa brincadeira. Lógico que vai valer a pena, né, mano? Lógico que vai. Interesse, mas o final dessa brincadeira vai ser caro, hein, mano? E aí, mãe? O que você falou? Ah, a favela venceu. Você viu o que minha mãe falou, né? Favela venceu, favela né? Favela venceu, meu amém. Irmão. Ó, tem uma lojinha logo ali, ó, que vende uns perfumes. Aqui deve ter. Já sei qual perfume que vai escolher pro seu pai. Você já sabe? Já sei. Você até sabe o perfume? Já sei. Esse aqui, ó, passa no pulso aí pra você ver. Ferrari Black. Ferrari Black é bom. Ferrari Black é bom. Vê se vai gostar. Vai ali, ó, tem que passar ali, ó, no negocinho, ó. Aí, ó. Pai, esse não tem cheiroso, meu. Bom? Nossa. É o que eu vou levar isso pra você então. É eu que tenho que sentir o cheiro, não é ele que tem que sentir esse o cheiro. Aí tá bom, mãe? Uhum. Separa um pra mim, moça, fazendo um favor? Vai, prepara. Agora você que tem que escolher o dela. E ela não deixa eu escolher. Você que tem que escolher o dela. Ela quer aquele da Vida é Bela lá. Qual? Aquele lá de cima? Isso. E esse aqui, ó? É dele. Hã? É aquele ali? É aquele. O negócio tá feio aqui, ó. Compramos perfuminho. Aí, esse perfuminho. Oh, vocês saem daqui enjoados, hein? Ó. Tá todo mundo aqui de roupinha mudada já, ó. Olha aí. Eu também já fui, coloquei aqui um conjuntinho, né, mano? Troquei de tênis. E vamos dar mais uma volta aqui. Eu tô com fome. Mano, estamos saindo daqui. Galera, olha tanto sacola, mano. Detalhe, a gente ficou tanto tempo dentro de uma loja que, tipo assim, acabou que nem fome e muito mais, né? Tipo, a gente foi lá ver o perfume e tal. E agora a gente tá com a fome. Na verdade, eu, pelo menos eu. Você tá com fome, pai? Bastante. Não tá nem mais conversando, tá ligado? E, mano, compramos um monte de tênis, um monte de blusa, um monte de calça. Vocês nunca fez compra desse jeito que nós fez hoje, né? Eu comentei pra galera. Vocês nunca fez compra desse jeito. E hoje foi o dia da gente fazer isso junto, né? Afinal, muita gente aí vê meus vídeos no YouTube. Vocês são meus pais. Vocês sabem, né, que tipo assim, que eu ganho meu dinheiro no YouTube. E eu achei que isso aí ia ser um ótimo momento pra gente fazer isso junto. Então, ó.
Tá aqui, ó, trajada, minha felizão. Todo mundo de roupa nova, cheiroso. De um jeito que nunca foi feito antes, mano. Graças a Deus. Agora, vamos sair daqui, mano. Vamos comer. Então agora, mano, vou sentar aqui com meus pais pra gente comer, porque eu tô com muita fome. E eu vou te falar, o lugar que a gente veio pra comer não é nada ruim, mano. Porque essa pizza daqui é muito boa. Eduardo, fica triste, vai chegar seu momento, você vai levar seus velhos no shopping também, vai arregaçar, amém, mano. Amém, se Deus quiser, velho. Se Deus quiser. Gostei. Agora nós vai tirar outra coisa da miséria, Eduardo. A barriga. Nossa, tô precisando, a barriga, hein, mano. Porque eu tô com uma fome. Vamos comer, mãe? Vamos comer. Pelo amor de Deus, tô com muita fome. Vamos, gordinho? Vamos. Nossa, não pode comer muito não, senão vai perder as roupas, hein? Vai ficar apertado aí, aí danou, vai você. Testar, hein? Aí não vai dar certo. Esse refrizinho chegou aqui na mesa, refri zero, refri normal. E agora, enquanto a pizza não chega, eu quero fazer uma conta aqui pra ver quantos que eu gastei, tá ligado? Minha mãe tava curiosa pra ver lá no caixa lá, eu falei, ó, oh, mãe, pera que depois você vai ver. E meu pai também, meu pai nem, não quis nem ver, né? Meu pai já ficou meio assustadão. Acabei da conta. Você guardou as notinhas pra mim, você acha que deu muito ou você acha que deu pouco? Ah, deu bastante, hein? Eu tava até preocupado, falei pra ela, não, fica tranquilo, como é que tá fazendo isso aí de coração, não tem que ficar preocupado, não. A pizza chegou bem na hora, mano. É um creme de frango. Nossa. Se ele servir ali, que eu volto aqui pra vocês, tá ligado? Eu nem falei os preços. Isso, meu amigo, olha isso. Isso aí é vida. Isso aí é vida. Isso é louco. Nossa, esquece, filho, esquece. Antes de eu devorar tudo aqui, vamos lá. O perfume, né, o Lavier e o Scuderia Ferrari. No perfume, deu R$900, os dois. Eita. Deu R$900. Da primeira loja que a gente entrou, que foi uma polo, uma calça, um moletom e uma jaqueta, deu aí R$1.190. E na loja que vendia roupa da Nike, tênis da Adidas e os negócios ali, foi feio, mano. Ali foi feio, porque ele não enroscou bem, só o tamanho da nota. A maior que você, tamanho da nota, galera. Tamanho da nota, tá ligado? Essa foi a maior, hein? E ali a brincadeira ficou aqui, ó. Nada mais, nada menos. Quer ver? Ó, vocês podem até olhar aqui, ó. Vamos ver se consigo mostrar aqui pra vocês. Vamos ver. Deu 5.020 lá na lojinha do tênis. Nos tênisinhos. Total? Totalizando aí, 7.120 reais. É, então, mas... por isso que eu falei no começo do vídeo, que eu ia levar vocês pra fazer compra de roupa hoje de um jeito que vocês nunca fez antes. Porque eu tenho certeza, eu conheço vocês, vocês sempre prezou assim pra ter comida dentro de casa, pagar nossas contas. E jamais vocês iam chegar numa loja e ia comprar um tênis de R$900 igual eu comprei hoje, sem a gente nem olhar o preço assim. Então, nada mais que digno, né? Ai, Mike, não tem nem palavra pra te dizer. É. Galera, gente, a gente já passou por tanta dificuldade, porque eu nunca deixei meu filho passar fome, né, Mike? Você sabe? Uhum. Mas o Mike, de uma época que tinha um calçado só pra sair roupa, até hoje eu comento, tinha gente que falava assim, nossa, Lidia, o Mike só tem uma roupa? É, os meninos zoavam na escola, né? O moleque de um tênis só. Zoava, mas graças a Deus. Mano, e nem sua mãe disse, a favela venceu. Nossa, os caras chatos, né? Mas é isso, mano, vamos comer aqui agora. Pizzazinha aqui de frango estralante. Deixa aí pra mim nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Eu vou estar lendo o comentário de todo mundo. Dá uma ajuda aí, passa aqui ó, na loja do canal que tá aqui no primeiro link da descrição. Garante seu boné, sua camiseta, sua blusa, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá chegando muito rápido. Então, mano, corre lá. Bom, por hoje é só, mas amanhã eu tô de volta. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. Nós, valeu! Fui!